Salve, tio Chico, tudo bem? Boa noite. Boa. Meu nome é Samuel, falo aqui do estado de Rondônia. Oi, Samuel. E minha pergunta, né, é um pouquinho aqui fora da curva, mas vamos lá, né? Num dado hipotético aí, nossos representantes aprovam uma lei na Câmara dos Deputados, depois Senado, e aí o presidente também aprova, proibindo o consórcio. Olha, a partir do ano que vem está proibido o consórcio e, claro, né, tem todos os trâmites legais e tal, está proibido. Como o mercado se comportaria e como ele buscaria suprir esse ganho que ele tem tanto com o consórcio aqui no Brasil, já que tem outros países que isso não é praticado. Valeu, forte abraço. Isso seria muito importante, obrigado pela pergunta. Isso seria muito importante para o mercado, principalmente para fazer com que as duas maiores montadoras de motos do Brasil, elas saíssem do comodismo de vender consórcio, porque é muito cômodo vender consórcio, e fossem para venda direta mesmo. Venda direta não é nem essa palavra, mas para vender mesmo, tanto dando desconto à vista, quanto dando algum benefício com bônus, juros, taxa de juros mais baixas para o financiamento. Enfim, nós teríamos aí mais vantagens, porque hoje o que nós enxergamos. Gente, não é um achismo. Você pode ir em qualquer concessionária Honda ou Yamaha, principalmente a concessionária Honda, porque hoje, eu já falei, os três pilares da Honda e da Yamaha também são consórcio, venda de peças e venda de motos. Tá? Se você quebra um desses. Primeiro que moto é o principal, venda de peça também faz parte, mas se você quebrar o consórcio, você quebra uma receita recorrente dessas montadoras, que é de suma importância, que eles já fazem isso há décadas. Você quebra a perna deles e quebra legal, porque é dinheiro que entra limpo, e eles pegam esse dinheiro e aplicam, investem e ganham dinheiro. E os caras estão lá botando dinheiro, então esse dinheiro acaba financiando a produção de outras motos. E o argumento dos vendedores de consórcio é que você vai receber a moto antes até mesmo de quem paga à vista. É isso mesmo. Se você for numa concessionária Honda e quiser comprar uma moto à vista, o vendedor ele vai dizer que você vai receber a moto em 90, 120 dias. Mas ele vai dizer, se você fizer um consórcio, eu consigo que você ganhe. Que você receba a moto em 30, 60 dias, porque você vai dar o lance. Você entende? Então, as montadoras, elas se basearam muito no consórcio, porque é uma forma deles ganharem dinheiro fácil, né? E uma receita recorrente. E atrelar o cliente a eles, ao banco Honda, ao banco Yamaha. Né? Enfim, não tem vantagem nenhuma em ter consórcio. Infelizmente, ainda tem pessoas que acham que existe vantagem no consórcio. E tá aí. O consórcio ele fica nu no momento de crise. E a gente vê o quão ruim é, principalmente no momento de crise, que a gente vê que o consórcio não tem nenhum tipo de benefício. Então, o que eu veria se isso acontecesse, e eu espero que isso um dia aconteça, é que as duas maiores montadoras do Brasil, elas teriam que correr atrás de benefícios de desconto, de taxa de juros mais baixa, porque eles não teriam mais o benefício do consórcio. As pessoas não fariam mais consórcio. Então eles teriam que beneficiar, agilizar suas vendas de outra forma. Hoje eles estão no pudim. Eles estão bem, estão lá cômodos, vendendo consórcio, tendo lá pessoas financiando moto para outros, e aí eles conseguem administrar o tempo de entrega. Para outras pessoas, ou seja, quem paga consórcio recebe moto de quem paga à vista, para poder girar, fazer esse ciclo louco do consórcio, que para eles é muito lucrativo. Então, consórcio deveria ser abolido no nosso país, deveria ser uma coisa até criminosa. Eu espero que um dia que os legisladores façam, terminem, não se permita consórcio no país. Né? Não tenha nenhum tipo de benefício para isso, nem nada. Devia ser proibido o consórcio no país. Mas enfim, eu vejo que seria muito benéfico para o mercado. Tá? Consórcio não é uma forma do pobre alcançar um bem.
Muito pelo contrário, é a forma da empresa que vende o consórcio ganhar dinheiro em cima do pobre, da pessoa que está lá batalhando para comprar o bem. Porque a pessoa podia estar pegando esse dinheiro que bota no consórcio e aplicando para ele mesmo, tendo os rendimentos dele e não entregando o dinheiro dele para que uma empresa, ou seja, montadora, administre o seu dinheiro e ganhe dinheiro em cima do seu dinheiro. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos deste canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.